Buonasera a tutti, oggi sono particolarmente felice di poter presentare un film che abbiamo fortemente voluto portare in questa edizione dell'Isola del Cinema. È un film che fa parte della sezione Isola Mondo, la sezione che dialoga con i diversi paesi grazie anche alle ambasciate, agli istituti di cultura, ma anche grazie alla collaborazione con i festival. Questo è il secondo film di questo paese, sto parlando del Brasile. I paesi ospiti quest'anno sono Brasile e Giappone. Ed è il secondo film che mostriamo per il Brasile in questa giornata. È un film molto, molto particolare che sta avendo un percorso molto interessante internazionalmente. Pensate che verrà anche mostrato a fine marzo al MoMA di New York, ma è stato in tantissimi, tantissimi venues importanti. È un film che mostra sicuramente il tema dell'anoressia con una visione inedita, a mio avviso, nel cinema, anche proponendo quasi un linguaggio nuovo, ma lo vedremo meglio con la nostra critica ospite. E sono molto, molto felice quindi di poter invitare a entrare Moara Passoni, che è l'autrice e la regista del film. Oi Moara, tudo bom? Olá, prazer, tudo bom? Muito obrigada por me receber. Obrigada a você por estar aqui. Eu vou alternar o italiano e o português aqui um pouco. Moara está em Brasília, dove se trova nello stato di San Paolo, da cui si è collegata con noi. E invito ad entrare Chiara Zanini, che ha accettato il nostro invito per fare questo incontro. La critica e scrittrice Chiara Zanini. Ciao Chiara. Ciao, piacere, piacere Moara, buongiorno a tutti. Piacere, Chiara. Buongiorno a tutti. Moara quindi è già conosciuta come sceneggiatrice per un film importante che è arrivato a candidarsi anche all'Oscar per il Brasile, che è The Edge of Democracy, ma questa è la sua opera da autrice e da regista, opera prima, possiamo dire. Quindi vi lascio e sono a disposizione per la traduzione. D'accordo, sì, sfruttiamo al meglio questi minuti. Come ha detto Joana, la protagonista del film è una ragazza con anoressia, che è l'alter ego di Moara quando era più giovane. E quello delle persone anoressiche è un po' il tipico caso in cui siamo abituati a dare giudizi senza che loro vengano interpellate. Io non ho vissuto questa esperienza e quindi vorrei chiedere innanzitutto a Moara se è corretto dire che la persona anoressica cerca il controllo della propria vita attraverso il controllo del proprio corpo. Eu acho que sim. Na minha situação, na minha história particular, eu vejo isso de maneira bastante clara, que assim, é como se eu não pudesse controlar nada que tivesse ao meu redor. Então, o que que eu fiz? Eu tentei controlar meu próprio corpo. E tem uma dimensão da anorexia que eu acho que, enfim, é uma condição, uma doença mental bastante complexa. E por um lado, eu acho que você tem uma tentativa de controlar a vida como uma tentativa de sobreviver a uma certa condição, não necessariamente de você tentar, assim, embora o resultado dela seja extremamente perigoso e claro que bastante talvez equivocado, se é que a gente pode dizer dessa forma, eu acho que existe uma tentativa ali que é de sobreviver. E eu acho que o que tem na anorexia, que talvez seja importante a gente pensar como tema social, é que é como se você, pelo menos assim eu sinto na minha experiência, respondesse a um mundo que tenta te controlar com mais controle, como se você dissesse para o mundo: olha, vocês não vão me controlar, porque eu vou me controlar mais do que vocês me controlam. Então, nesse sentido, tem uma ideia de resistência a essa sociedade também. Então, acho que a gente está falando de duas coisas: de um lado, uma resistência, e de outro lado, uma tentativa de criar um controle aonde. Posso só acrescentar uma questão? Porque eu acho que Claro. o risco dessa experiência é justamente que eu acho que a dificuldade de curar também a anorexia, né? É justamente compreender o que se busca com a anorexia. Ela é um sintoma, né? Eu acho que a gente tem que se perguntar qual que é a causa dela. Porque, de fato, ela é uma. Enfim, a gente pode entrar mais nisso quando a gente for falar sobre a ideia de êxtase, né? Que também é bastante complicada, complexa. Grazie, intanto. Beh, per quanto ne so io, è la prima volta che l'anoressia viene raccontata in prima persona. Forse ci sono dei film documentari che lo fanno, però dei film di finzione onestamente non ne conosco. E come già fai nel titolo, tu parli di anoressia come estasi e come di una forza anziché di una debolezza. Questo
questo è quello che pensavi all'epoca, quando vediamo la tua alter ego da giovane, diciamo. E quindi mi chiedevo, pensavo che se questo film fosse oggi proiettato nelle sale in Italia, probabilmente potrebbe essere anche ostacolato e giudicato per questa scelta che inizia già con il titolo. Quindi volevo chiederti se hai già avuto modo di presentarlo e come è stato accolto. Eu acho que assim, a anorexia é um problema extremamente complexo que tem que ser encarado e discutido. Quando eu trago a ideia de êxtase, eu não estou defendendo que a anorexia seja um êxtase. O que eu estou dizendo é que a sensação que você tem durante a anorexia, e eu estou falando da minha experiência e das pessoas com quem eu pude pesquisar a anorexia, das mulheres que colaboraram na escrita desse roteiro, inclusive, que estavam atravessando a anorexia, é o fato de que a anorexia ela é muito mais uma busca por salvação do que uma tentativa de suicídio, no meu ver, no sentido, por exemplo, que se aproxima da questão da histeria, que é uma dor muito intensa que se faz visível no corpo, e eu acho que o risco da anorexia é que ela tem uma dimensão de prazer. O que quer dizer isso? Quando você vive anorexia, você se sente superpoderosa. E é um superpoder, inclusive narcisista, porque é como se você não dependesse de mais ninguém no mundo, a não ser você mesmo. E isso te dá um prazer imenso, porque é como se, primeiro, você sente que você tem um poder imenso de controlar o seu corpo e tudo que você vive. Segundo, você não depende de mais ninguém. E terceiro, claro, tem uma questão química que acontece no corpo, que o jejum e etc, ele vai gerando uma série de reações, né, no corpo e de, por exemplo, os sentidos ficam mais vivos e etc. Na minha opinião, o que eu acho? Se a gente não compreende essas dimensões, é muito difícil você dialogar com uma pessoa que está vivendo anorexia e conseguir tirá-la de dentro disso. E isso foi o que aconteceu comigo. Eu tive uma anorexia extremamente severa durante muitos anos e eu só consegui sair dessa anorexia quando eu por conta de uma psiquiatra, comecei a compreender o que eu estava buscando nessa doença. E, de novo, é um êxtase que não se completa, porque ele é um êxtase justamente narcísico, é um êxtase que não tem o outro. Então, eu acho que a questão do êxtase, e o filme chama êxtase, e eu me debati muito com esse nome, porque ele tinha um outro nome que era Geometria da Fome, mas eu achei que ele tinha que chamar êxtase por quê? Porque justamente é o que não acontece, é o que a personagem busca e que não se completa, e ainda bem que não se completa, porque se ele se completasse, seria a morte. Okay. E ainda bem que esse processo ele é quebrado ao longo do caminho. E eu acho que essa dimensão do narcisismo que é algo extremamente complexo e que tem que ser olhado, porque você não é que você fala que você não quer os outros porque você não quer os outros. Você tem tanto medo do outro que você passa a não querê-lo e você passa a achar que você pode viver sem ele. E isso é parte dessa sensação de êxtase, né? E isso eu acho que se conecta, inclusive, com um momento cultural que a gente está vivendo e com tem uma dimensão totalitária nessa sensação que é muito complicada. E que eu acho que, e para mim a questão é realmente assim, primeiro, né, acho que o filme eu fiz como uma artista e como alguém que viveu anorexia. E o que eu tentei trazer é justamente a sensação de estar na pele de alguém que vive a anorexia. E por quê? De novo, né, acho que se a gente não compreende o que está nessa subjetividade, é muito difícil você conseguir ajudar alguém a sair desse aprisionamento que é a anorexia. Porque ele justamente oferece ganhos, e por isso que ele é difícil. Você tem que conseguir quebrar essa lógica para você conseguir se curar da anorexia. E ainda bem que meu êxtase não se complementou, e ainda bem que eu quebrei meu narcisismo, que foi o que permitiu eu sair da anorexia, eu começar a assumir que eu sim preciso do outro, eu sim preciso da comunidade. Enfim. Okay. E eu posso ter prazeres muito mais interessantes e complexos, embora menos, enfim, do que a própria anorexia, né? Enfim. E só para agradecer a pergunta, de novo, assim, acho que é uma pergunta extremamente importante. Eu acho que talvez eu justamente dei o nome do filme para isso poder ser discutido, e as pessoas perguntam talvez pouco sobre isso, inclusive. Okay. E eu acho que como um filme que quer produzir discussões, isso é muito, muito importante.
E último complemento, que eu acho que essa pergunta realmente é muito importante. A ideia, essa busca desse êxtase, se transforma em tortura e se transforma em prisão. Poi capita spesso che l'anoressia sia associata anche forse forzatamente all'età giovanile. Volevo chiedere se è capitato di presentare questo film a un pubblico giovane, ma intendo in senso più ampio, cioè chi sta cercando la propria identità in quel momento. Com'è stato il rapporto con questo tipo di pubblico? Claro. Então, primeiro, anorexia, ela é uma doença mental que está em todas as classes sociais, ela é muito mais incidente entre mulheres do que homens, são 9 mulheres para cada 10 pessoas. É uma doença que ela é mais comum nessa fase da adolescência, mas ela atinge todas as faixas etárias, ela tem uma prevalência. E aí os dados são complexos, porque não estão muito organizados. Então, assim, de 1,5% a 4,5%, né, o que as pesquisas apontaram. Aí tem uma outra pesquisa que aponta 0,5%, então é difícil saber qual que é o dado. A questão é que é uma prevalência grande e é a doença mental que mais mata. Isso é bastante assustador. E assim, está tendo um boom, eu posso depois tentar te mandar alguns artigos, mas está tendo um boom de anorexia, um pouco que dizem que é em decorrência da pandemia, entre crianças. Porque justamente essa primeira pergunta que a Chiara fez, você não poder controlar o seu corpo, você não pode controlar nada ao redor. O que você faz? Você vai se controlar. E, enfim, tem outras dimensões também, acho que desse mundo virtual, isolado, que a gente vai ficando cada vez mais sem corpo, que eu acho que a gente poderia pensar também, problematizar. Mas a questão é que alguns pesquisadores estão apontando um tsunami pandêmico de anorexia também entre crianças nesse momento em decorrência da pandemia. Bom, sim, eu acho que, inclusive, o meu desejo seria construir um outreach com esse filme em que ele pudesse ser visto e discutido, né, visto e a conversa acontecesse sobre ele. Eu tenho recebido muitas mensagens de pessoas que vivem anorexia, ou de parentes que vivem, de pessoas que, ou, né, pessoas próximas das pessoas com anorexia, que viram o filme e que veem no filme me falam, né, os relatos são esses, assim, de uma, justamente, finalmente, caramba, eu percebi nesse filme algo muito próximo do que eu vivi. E isso é importante por quê? Porque isso abre a conversa, né, e eu acho que crescer num mundo atual em que a gente tem modelos, né, assim, por um lado, claro, acho que tem muitas possibilidades cada vez mais, mas a gente ainda vive numa sociedade patriarcal, autoritária, com modelos muito específicos sobre o que é ser mulher, sobre o que é você crescer, sobre o que é você lidar com o seu corpo, a sua identidade. E eu acho que o que o filme traz é uma problematização disso, né, quais são essas possibilidades de você crescer, quais são essas possibilidades de você encontrar a sua voz, porque de alguma maneira, no filme, para mim, uma maneira a gente pode equivocada, muito sim, mas ao mesmo tempo é uma tentativa de encontrar uma voz própria. E a anorexia, ela está nesse registro. E eu acho que por isso também tem que ser muito pensado, né? Assim, ela é uma forma de lidar com todas essas inseguranças que a gente tem quando a gente está crescendo. E de novo, e ela vem porque talvez outras coisas estejam faltando. Então, se a gente não olha para a anorexia, a gente também deixa de olhar para o que está causando anorexia, e a gente deixa de discutir um problema que é grande, que está ficando aparentemente ainda maior, e que se a gente não encarar ele de frente, é difícil a gente conseguir superar, que é o que acontece, eu acho que hoje em dia, que anorexia mais ou menos é um tabu, é considerada tipo uma doença de meninas que querem ser bonitas, ou não sei, enfim, tem muito preconceito ao redor desse problema, né, e ele é tomado de uma maneira muito rasa, e o que que é isso, que ele é complexo, ele é dificílimo de ser tratado e ele tem que ser levado mais a sério. È un film che ha una dimensione sonora e una cromatica molto precise, quindi vorrei chiedere come le ha costruite, come le ha trovate in definitiva. Claro, ele, enfim, acho que a anorexia tem uma dimensão estética muito precisa e que justamente é o perigo, talvez, dessa obsessão pela beleza, né, num certo sentido, porque
De novo, não é que você quer ser bonita, é que você quer ser a beleza, como se você pudesse ser a perfeição. E isso é um dos grandes problemas e ciladas da anorexia. Nesse sentido, o que a gente fez desde o começo, né? Acho que eu tenho alguns grandes parceiros no processo desse filme, além das pessoas, das garotas que estavam vivendo a anorexia e participaram da realização dele comigo. Uma é a minha diretora de fotografia e a outra é a minha designer de som. Com a minha editora de fotografia, ela entrou no projeto assim que a gente começou a conceber as primeiras imagens. E justamente, eu acho que desde o começo havia uma pesquisa de tentar como é que você apresenta no cinema a sensação de estar nesse corpo. Claro que sempre muito informado pela minha experiência pessoal e pela experiência pessoal de quem estava participando desse processo, né? Eu não tenho a pretensão de falar de anorexia de maneira abstrata, genérica, assim, porque acho que inclusive é meio impossível. Acho que as histórias particulares variam também. E aí foi muito tempo, porque inclusive foi um filme que a gente, né, assim, ele foi sendo processado e a linguagem dele foi sendo encontrada aos poucos. E também, enfim, até batalhar financiamento e tudo isso foi um caminho enorme, né? Foram quase 10 anos do começo da primeira ideia até a realização final do filme. Então, enfim, realmente foi uma pesquisa e a gente ia tendo vários princípios. Durante muito tempo, esse filme foi um filme com espaços vazios e uma voz que falava. E por que isso? Porque é quase como se isso fosse, de alguma maneira, uma certa utopia anoréxica de que você eliminou o corpo, né? E daí as imagens eram muito trabalhadas numa dimensão de escala, numa dimensão de linhas, numa dimensão de limite do quadro, que são elementos de que, de alguma forma, são muito presentes na anorexia, né? Por exemplo, a questão da arquitetura do corpo, da arquitetura da cidade, da arquitetura dos espaços. Então, realmente, assim, o tempo inteiro a pergunta em relação à fotografia é, tá, mas como é que essa garota tá vendo tudo isso, né, e como é que a gente então evoca tudo isso pro filme? Então a fotografia o tempo inteiro tentou apresentar isso de alguma maneira. E em relação ao som, eu acho que também, porque o filme é como se você tivesse na psique da personagem, né? Eu nem sei se ele é um filme psicológico, talvez não exatamente, eu acho que, mas ele é um filme em que você, de alguma maneira, consegue ver o mundo através dos olhos da personagem, né? Assim, no sentido do que ela está pensando e sentindo. E o som, por ter essa dimensão que, enfim, ele é mecânico, né? Diferente da imagem, que é digital, acho que ele afeta o nosso corpo muito mais. Então, acho que essa dimensão sensorial também, desde o princípio, foi muito importante. E ela foi sendo construída junto, porque eu fui filmando aos poucos, né? Então, eu escrevia roteiro, ia filmar, voltava para edição, editava, fazia desenho de som e assim por diante. Então, o som também foi incorporado no processo da realização do filme muito cedo e também um pouco que determinou o processo do filme, né? Assim, ele é uma camada narrativa importantíssima para a construção do filme. Tem um elemento do som que é fundamental, que foi quando eu entendi, talvez, que a música eletrônica era justamente uma evocação desse estado da anorexia, né, que esse estado justamente dessa coisa nervosa da anorexia, essa coisa dos enfim, essa batida eletrônica. Então eu também tentei evocar muito quais eram os estados afetivos dessa personagem através da música. E a música, e claro, como ela é uma personagem que está crescendo, essas músicas também vão se dialogando com outras músicas que são coisas que a gente escuta diariamente, né, assim, que de alguma maneira fazem parte do nosso imaginário. Então você tem um veio do filme e do som, que eu acho que é essa coisa eletroacústica, que é a música eletrônica, etc., mas você tem esse cruzamento de experiências e músicas que vão permeando a experiência da personagem também. E eu acho que a palheta do filme, né, a coisa das cores não estarem fortes, de você, enfim, eu acho que essa sensação de alguma maneira, de que tudo é muito físico e é muito carnal e presente, mas tem essa coisa meio de uma sensação de um outro mundo, de um certo delírio, de uma dimensão um pouco de fora da realidade também, né? Porque eu acho que o que acontece quando você entra nessa experiência da anorexia é que, de alguma maneira, você vai para um estado que é muito que é como se você estivesse num outro tipo de estado. Tem uma fala da Marguerite Duras, só para terminar, que ela fala sobre a loucura no Hiroshima, Meu Amor, né, no roteiro que ela escreve, que a personagem fala que ela, que quando ela teve experiência de loucura, é assim, é como se quando você
está na loucura, ela faz muito sentido. Quando você está fora da loucura, é muito difícil você acessar o que se sente naquela condição. E a anorexia é muito isso. Então, acho que o trabalho da fotografia e do som veio justamente na tentativa de acessar e de comunicar aquele estado. Que eu acho que é importante, que talvez seja uma ponte com a Itália, mas enfim, aí vocês decidem se vocês deixam ou não. Mas a questão da beleza, ela vira quase uma perversão, né? E a coisa dessa ideia que vira uma quase perfeição, uma quase perversão, porque é como se você quisesse transformar seu corpo numa ideia ideal. E daí eu acho que, num certo sentido, tem uma comunicação, por exemplo, com Morte em Veneza, quando o personagem se apaixona pelo menino, não é mais o menino, é pela própria paixão, e ele deixa de ver o menino e passa só a ver a paixão, passa só a ver a ideia que ele fez daquela paixão e daquele menino. Eu acho que a anorexia tem esse perigo, que aliás acho que é um perigo que os artistas normalmente sentem, assim, e não só os artistas, enfim. Quando a gente se apaixona por ideais, né, assim, isso é uma das questões que eu acho que são complicadas e que o filme de alguma maneira discute também. Agradeço muito, muito mesmo o convite, adorei a conversa com vocês, adorei a conversa, as perguntas da Chiara também acho que foram bastante, bastante importantes, então agradeço e, enfim, espero conhecê-las pessoalmente, né, no futuro, sim, no nosso mundo deixar de ser virtual um pouco. Agora bom filme, passar. Bom filme, exato, bom filme. Graças, Mara. Graças. Obrigada. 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 Tchau. Tchau. Tchau.